Thank you.
pro Brasil inteiro mesmo, que vai entrar no YouTube. Segunda-feira. Puxa na Del Silva, né? Assista esse baile de vocês aí. Vai ver você dançando errado, meu. E aí, da sua? Vê se para de beber um pouquinho agora. Olha, eles estão ali em cima, ali em cima.